Mantenha-se à esquerda para a Avenida de Olinda Silvestre Valença. Em seguida, vire à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Em seguida, vire à esquerda em Avenida de Olinda Silvestre Valença. Vire à esquerda em Avenida de Olinda Silvestre Valença. Em 1 quilômetro, vire à direita em Rua da Esperança. Deformação da Terra. Quando parte do seu núcleo se perdeu, uma nuvem de poeira se formou sobre a Terra em razão dessa colisão. A parte perdida do núcleo sofreu um processo de condensação e se aproximou do plano da... O lugar para a gente se encontrar vai ser no Shopping Caruaru. Caruaru Shopping. Ele é lá no alto, assim. É o que eu falei, que a gente entra pela frente. A gente, quando estiver lá por perto, a gente liga. Entendeu? Entendi. E a condução aqui leva quase 2 horas para chegar lá. Você. 1 hora e meia. Aqui quer ir no lugar que pra saber onde é que pega o carro pra Caruaru? Carminha. É lá pra Arraial, Heliópolis. Ali na. Aí. Não tem o passo. Antes do passo. Quem vai pela Avenida Caruaru? É ali. Agora eu vou perguntar mesmo direitinho, o mês sabe. E pode ser até que é Alex, é, Wilson. O carro de Wilson me deixa no Shopping Caruaru. Que é o que você vai para Recife. É melhor do que eu pagar táxi para ir para lá, com bolsa, né? Pronto, você liga para ele e pergunta, já combina. É. Em 300 metros, vire à direita em Rua da Esperança. Contratos de aluguel acumulam uma alta de quase 16% só este ano de 2021. Se considerado o período de 12 meses, a alta é de quase 34%. O índice é medido pela Fundação. Cuidado, buraco na via à frente. Vire à direita em Rua da Esperança. Aqui. Você que queria ir na feira? Mas nem vou. Eu não tenho dinheiro. Em 300 metros. Mas amanhã tem feira. Vire à esquerda em Rua Manuel Clemente. Mas não vai dar para ir para a feira por causa da avenida. Não dá pra eu ir, não. Estamos a feira lá de São Paulo, né? É. Próximo sábado. Vire à esquerda em Rua Manuel Clemente. Fechado aqui, eu tenho que falar aqui. Tudo em medicamentos e perfumaria. Sempre com os melhores preços.
chegou, destino está à sua direita. Pode estacionar aqui. Portão de entrada é lá na frente. Aí é saída. Quer dizer, pode sair por lá também. Aqui não, amarelo, do outro lado. Não, eu tô apertando aí na frente. Se for, se não for faixa amarela. Oferecimento, loja, barbearia, subsolo. Pode abrir. E o carro na frente? Pode abrir. Pega o vermelho. Vai sair uma roupa. Não. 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 Aí vai desviver a viatura. Pode. Vai cortar, irmão, vai. Vai ali, ó. 8737 aqui no WhatsApp.